Xaraga, o que faltou pro Globo Azul nesse primeiro tempo aí, diante do 19 de abril? É, meu amigo, faltou as peças, né? Não chegaram a tempo, né? E nosso time aí teve que improvisar, colocar as pessoas que não tava vindo nos jogos, né? Mas o que tá faltando pro nosso time mais é só assim, encaixar com um a mais, né? A gente precisa mais botar a bola no chão e tomar posse do jogo. Olha, pesquisa aí, segundo informa aí, que Globo Azul e Beira-Mar são os favoritos dessa competição. É, sua opinião? Realmente, mas esse time aí também é bem qualificado, né? E é um candidato também, certo? Globo Azul, Beira-Mar e esse time também, 19 de abril. Xaraga, obrigado, boa sorte pra você, meu querido. Tudo obrigado. De bom.